Então foi o Turkish Garage, um Tour Swing, e agora eu vou para os One Lat Swing, unilateral e depois alternado. Bom. Então eu acho que eu passei no top test ainda. Então, ou no limite. Agora, clean, press e squat. Aí ao final, o snatch. Enquanto isso, vou pegar outro 16 quilos. Então, 5 de cada.
press. Single press, keep doing the low press. Geralmente eu deixo o descanso mais longo, mas como é só um vídeo de teste, então de certo modo posso estar reduzindo um pouco os intervalos. Mas geralmente eu treino a cada minuto uma série, tipo um cardio do Brett Jones. Então press agora, single press. Depois double press. Então, double press agora. Front squat, depois double front squat. O top teste ainda não está completo, não. Ok.
Double front squat. E agora sim, o snatch. Vamos fazer o double, porque é bem mais difícil. E só o single já vai ser bem complicado. Algumas coisas. Fazer com o lado direito só para concluir. Faz esse aí já. Está ineficiente. Eu já fiz o half snatch porque a descida demorava muito. Então, a uma das habilidades do squat seria para mim mais difícil, mais demandante, mas meu foco mesmo seria melhorar o swing e o clean. Um bom clean ajuda depois no snatch. Beleza então? Até.